Olha, após um mês de funcionamento do novo Aeroporto Internacional de Florianópolis, a gente pode dizer que a nossa moral está nas alturas. É que uma nova pesquisa apontou que o aeroporto da capital catarinense saltou do segundo pior para o segundo melhor do país em estrutura e atendimento. Ana Cristina Machado traz mais detalhes. Boa tarde, Karen. Boa tarde para todos que estão acompanhando o Meio Dia Catarina. Pois é, durante a manhã de hoje eu participei, né, de um café da manhã com o CEO aqui do Floripa Airport, o Tobias Market, junto com a imprensa, né, onde eles fizeram uma análise desse primeiro mês de funcionamento do aeroporto. Eles fizeram alguma análise bem interessante, baseadas em pesquisas feitas pela ANAC e pela SAC. Uma bem importante da ANAC, né, em relação à satisfação dos passageiros, é que o antigo aeroporto de Florianópolis, ele tinha uma avaliação de 3,8 em relação a uma escala de 0 a 5, né? Esse novo aeroporto de Florianópolis agora, nesse primeiro mês de funcionamento, já subiu bastante a sua avaliação. Ela subiu para 4,8 a satisfação dos clientes aqui que já estão utilizando o novo aeroporto de Florianópolis. Uma outra pesquisa feita também pela SAC foi em relação à comparação do aeroporto de Florianópolis com os outros aeroportos do Brasil. O aeroporto antigo, ele era considerado o segundo pior do Brasil. Ele tinha uma análise bem ruim, uma avaliação bem ruim em relação aos outros aeroportos. Esse novo aeroporto já conseguiu melhorar muito de posição. Agora, a gente é o segundo melhor aeroporto do país, o que eles consideram algo muito importante, porque as melhorias que fizeram em relação ao antigo aeroporto já foram muito bem executadas, mas eles ainda estão vendo o que eles podem melhorar ainda mais. Então, daqui 2 semanas, a gente já tem novidades aqui no aeroporto de Florianópolis. Quais vão ser essas novidades, né? Eles vão fazer a instalação de novos totens de check-in lá no Boulevard. Então, o pessoal que chegar ali e desembarcar do carro já pode fazer o check-in antes mesmo de entrar realmente aqui dentro do aeroporto. Um outro ponto também é que eles vão colocar carros elétricos à disposição para as pessoas idosas e para as pessoas com deficiência conseguirem transitar ali pelo Boulevard, né? O que é um ponto bem importante aí para implementar ainda mais um funcionamento do aeroporto. Um outro assunto abordado também foi em relação à questão do meio-fio, onde existe ali 10 minutos, né, de tolerância, que é de graça para você chegar com o carro e desembarcar ou embarcar um passageiro no veículo, né? Eles consideraram, na verdade, que esse ponto não é tão relevante assim para a discussão, porque passaram ali pelo meio fio, nesse primeiro mês, 6.090 carros e só 23, na verdade, extrapolaram esse limite de 10 minutos, o que significa 0,4%. Então, eles acham que essa questão não é tão relevante assim e que esse serviço, na verdade, está funcionando muito bem. É com você, Karen. Show, Ana. Obrigada pelas informações. Muito bom. Vocês acreditam que eu não fui ainda no aeroporto novo? Absurdo, né? Vou lá dar uma volta. Preciso viajar.